Fogões Maringá, assistência técnica de fogões, e desta vez um cooktop da marca Kata. Eu nunca ouvi falar nessa marca. Esse é o botão dele que está todo arrebentado, que eu tentei achar os botões. Ele é um botão diferenciado, porque tem que dar certo na posição ali. E neste vídeo vocês vão acompanhar comigo mais essa manutenção desse cooktop Kata. Eu consegui tirar todos os parafusos, menos esse. Esse parafuso eu não consegui tirar de jeito nenhum. Vou ter que usar a furadeira para tirar essa cabeça dele. Esse aí também está com defeito, está duro, não está rodando. Talvez por isso até que quebrou o botão. Ele não está funcionando. Aí eu tenho que fazer a manutenção desse fogão. Por causa disso deve ter quebrado esses quatro. Os três estão bons. Mas esse aí deve ter quebrado porque a parte de dentro, o ramal de dentro estava duro, não estava rodando. Então eu vou fazer a manutenção de mais esse fogão da marca Kata. Olha ele por dentro, consegui abrir, tirei com a furadeira, né, aquele parafuso que não saiu. 2, 4, 5, 6, 7 parafusos eu consegui tirar. Mas o outro já não consegui tirar. Esse aí eu não consegui tirar, usei a furadeira para tirar a cabeça dele e consegui tirar essa peça, os parafusinhos aí que eu tirei. 7. Os botões também tem que tirar, né? Como vocês bem sabem, é dessa marca, olha. Kata. Eu nunca ouvi falar nessa marca, mas é uma marca bem semelhante à Electrolux, ao Atlas, uma marca mais ou menos nesse sentido aí. Mas é um fogão. Esse tá duro, não funciona. Esse funciona, esse funciona e esse também funciona. Parte elétrica, esse não funciona. Esse endureceu. Ele ficou sem funcionar. As velinhas estão boas, são inteiras, não quebradas. E eu vou dar uma limpeza também nas quatro bocas. Dá uma limpeza também por dentro dele. Essa é a parte elétrica que chama-se catenária, né? Pode ver que ela é bem diferente das outras marcas, né? Ela é a ligação em série, né? E ela é uma catenária que eu já vi em outro fogão, em uma outra marca, se eu não me engano, é Built. Se eu não me engano, era bem semelhante com aquela marca Built. Se não me engano. Aí, ó, agora tá feita a manutenção, agora tá funcionando. Eu consegui arrumar esse botão. A parte elétrica dele tá funcionando, como das outras também. Ficou bom. Agora eu dei uma limpada também nas bocas. Em cada boca eu limpei, né? Não somente a parte de dentro, mas também os ejetores. Ó, tá funcionando. Beleza. Agora todos estão funcionando. Já verifiquei também vazamento de gás. Dei uma limpada ali, que vocês viram que tava bastante sujo. E essa marca, sinceramente, nunca vi. É bem diferente, é nova para mim. Alimpei os ejetores, como vocês estão vendo, ó. Os ejetores estão todos limpos. Tava bem sujo esse fogão, bem cheio de sujeira mesmo, assim, de gordura, e atrapalha o fogo. Tá aí agora montadinho. Eu coloquei parafuso novo, eu tirei aqueles parafusos pequenos, esses aí, olha. E coloquei parafusos novos, ó, como vocês estão vendo, ó. Esses parafusos, na hora que coloca a peça, não vai atrapalhar. Ele tem uma cabeça, tá vendo? Olha lá, diferente. Esse de cá que não saiu, eu coloquei um parafuso menor. Mas tá vendo? Esse ficou bem bonitinho. E quando coloca a peça, não atrapalha também o fogo. Ó. Os parafusos novos, tudo limpinho, né? Esses parafusos aí, eu substituí. Esses eram pequenininhos. Tá vendo como ele é pequeno? E esse é o original do fogão. Aí eu troquei. Eu troquei por esse maior aqui, ó. Desses aqui, ó. Que a rosca, ela é a mesma. Entende? Deu certinho, que ficou até bom, porque ficou parafuso novo no fogão. Olha a diferença. Como ele vaza para baixo, não tem problema dele ser um pouco mais comprido. Aí deu certo de colocar os parafusos novos. Olha a diferença. 3, 6, 7. Esses são os que eu consegui tirar. O outro, não consegui tirar, não saiu de jeito nenhum, tive que usar a furadeira. Às vezes é do 1, às vezes é 2, às vezes é 3, olha a diferença. Às vezes é quatro. Já teve casos de quatro parafusos que não saiu. Aí tive que
usar a furadeira do mesmo jeito aí, ó. Coloquei esse aqui e os outros ficou bem arrumadinho o fogão. Agora, testando para vocês o fogo, né? Para vocês verificarem como é que ficou o fogo. Se porventura não ficar bom, aí a gente regula de novo, até ficar bom. Os três ficaram bons. Agora o de cá não funciona a parte elétrica, tem que apertar o outro botão. E não ficou bom, ó. O fogo ficou amarelado, grande demais, ó. Esse vai ter que arrumar. Essa parte elétrica aí não funciona. As outras três funcionam, essa parte aí não funciona. Você liga ele e aperta o outro, que eu vou explicar para vocês mais para frente. Aí quando é assim, tem que arrumar, né? Como é uma catenária diferente, não vai trocar toda a catenária, porque o cliente não vai, né? Não vai ser viável financeiramente, economicamente para cliente. Mas essa parte do queimado dele tem que arrumar. Agora eu arrumei, vocês vão ver agora que ele ficou bem azulzinho, ó, quer ver? Esse eu arrumei de lá. Agora eu mudo o botão para de cá, que eu não tinha levado o botão ainda. Olha lá. Agora ficou azulzinho. Agora ficou bom. Quando tá ruim, você tem que chegar num ponto em que ele fique perfeito. Agora eu vou explicar para vocês, ó. Esse aqui, ó, a parte elétrica não tá funcionando. Então, o que que tem que fazer? Vira ele e aperta Aí o outro ele liga. aqui, ó. Aí ele acende. Tá? Do que você fazer uma manutenção ou comprar uma catenária cara. Essa catenária nem existe mais. Aí eu consegui também, depois os botões, né? Ficou dois diferentes e dois igual. Os dois originais, né? A bolinha ficou para cá. E os dois que são que eu levei, que estavam quebrados, substituí por esses dois novos também, os botões. É um pouco diferente, mas foi o que eu consegui achar para cliente, né? Inclusive a bolinha, se vocês perceberem, a bolinha ficou pro lado direito. Ela teria que ficar pro lado esquerdo, né? Mas aí coloca um. Eu vou tentar achar ainda esse botão para cliente. Mas aí você vai tudo funcionando. Então é isso, pessoal. Mais um serviço aí da Fogões Maringá, mais um cliente atendido e mais um cliente satisfeito. Fogões Maringá, assistência técnica de fogões.